Ok? Então, a alimentação ela é parte da rotina, mas a rotina é muito mais do que a alimentação. Por isso que desse 5,9 até o 7,2 tem mais de 10 vezes de importância. Porque tem muitos elementos que estão relacionados ao fluxo das excretas, que estão dentro da rotina, a questão do nosso descanso, a questão da atividade física. Por exemplo, um CAFA que não faz muita atividade física, dificilmente o intestino funciona. Quando ele volta a fazer atividade física, o intestino tem uma grande propensão a voltar a funcionar. Aí você fala assim: ah, mas fica só comendo isso, ah, mas toma trifa, não sei o que e tal. Então, a rotina ela é mais abrangente do que a alimentação. De uma forma geral, a gente está governando isso através do yoga. O cuidado com o nosso fluxo mental, quem é a ferramenta prioritária é o yoga. Logo, a importância do yoga dentro do Ayurveda. Fundamental. O Ayurveda é um irmão mais jovem do yoga, em um certo sentido. E depois disso, tem os fatores climáticos. Ah, mas eu não devo comer isso nessa época, não sei o que e tal. É claro que se você ficar todo o inverno úmido comendo coisas cafogênicas, você na primavera vai estar com alergia. Você na primavera vai estar com rinite, bronquite, sinusite, etc. e tal. Mas uma vez, o impacto disso é 4,8. Certo? Lembrando que essa escala é logarítmica. O que isso significa? O como está a estação e o como está a alimentação tem uma importância grande. Grande pra caramba. Mas isso está dentro, em um certo grau, da alimentação. Isso, em algum certo grau, está dentro da rotina. E nada disso funciona se o teu sistema mental está apropriado. Isso tudo para garantir Sama Agni. Atém. Chegar a Sama Agni é o objetivo da alimentação do Ayurveda e permanecer no Sama Agni, apesar dos distúrbios de emoções, dos distúrbios de rotina, dos distúrbios de alimentação e dos distúrbios climáticos. Por exemplo, ficar falando dessa forma como eu falo, deixa o meu Agni Vishama. Eu, quando dou curso, eu como menos. Eu já sei disso. E aí eu me preparo para, antes do curso, comer mais. Porque eu sei que meu Agni vai ficar zoado. Eu estimulo meu Agni. Tem várias ferramentas, mas assim, eu já tenho a noção de que ficar falando 3 horas e depois mais 3 horas, isso perturba o meu Agni. Eu não fico com a mesma fome que eu ficaria se a minha rotina tivesse sendo seguida. Se eu fizesse isso sempre, meu corpo se adaptaria em um certo grau. Eu teria que ter uma alimentação mais antivata, uma rotina mais antivata, porque isso agrava o meu vata. Entendeu mais ou menos qual é a ideia da coisa? A importância do como no estado mental. Um pouco da importância da rotina, um pouco da importância da alimentação e um pouco da importância dos fatores climáticos. A gente vai falar mais nesse curso nesses aspectos de alimentação e fatores climáticos. Justamente porque a gente vai estar buscando o conceito mais de alimentação dentro do Ayurveda. E Isso a daí é gente. tudo que impacta o Agni, certo? Isso tudo impacta o Agni. Ok? E Vata Pitta Kapha vai estar por detrás desse gráfico. Mas ele é muito bom para entender a dimensão do impacto. De uma forma mais imagética, isso daqui é um tsunami, tipo, destruiu Nova York, Armagedon. Esse daqui é um terremoto de muitos feridos e coisa grave. Isso daqui é um tornado que causou um estrago. Isso daqui é uma chuva torrencial que deixou alguém inundado. Para dar a dimensão do impacto na tua fisiologia. Okay? Uma bomba atômica é sempre uma bomba atômica, mas bomba atômica e tsunami não acontece sempre. Entendeu qual é a ideia da coisa? Mas a gente sempre está cuidando do nosso estado mental, é fundamental para o nosso Agni funcionar. Por isso que a gente não sai para fazer reunião de discutir guarda dos filhos, discutir venda do não sei o que lá, todas as questões que são vão mexer com as tuas emoções, a gente separa do processo digestivo. Por isso que a gente no Ayurveda tem a tendência a comer num ambiente harmonioso, num estado mental harmonioso, com pessoas que a gente considera harmoniosas. Você acha que, assim, quando você sabe que você vai ter uma reunião tensa, se preparar, se nutrir para aquela reunião, se você está com fome antes? Come antes da reunião, mas não vai atrapalhar a tua digestão. Então você come o suficiente para sobreviver à reunião e
depois da reunião você vê o quanto de Argon você de fato vai ter. Certo? Porque a gente está falando muito da ingestão ainda. Eu ainda não comecei a falar muito da digestão no sentido, depois do que você comeu, o que está acontecendo? Uma coisa é você se preparar para comer, outra coisa é depois que você comeu, o quanto aquilo dali foi bem sucedido. Isso tudo está dentro do conceito de Argon. Okay? O almoço dá negócios e é tudo que deixa as pessoas doentes. Certo? Tem o refrigerante junto com gelo e com a sobremesa no final, etc. Eu nunca tinha entendido porque eu achava tão ruim. Mas assim, um ponto que é fundamental no Ayurveda é que a gente tem uma sociedade doente porque a gente sai para almoçar falando sobre trabalho. E nesse caso, o trabalho não é um tema agradável. A gente está comendo as coisas numa ordem completamente inadequada. A gente está fazendo um processo digestivo praticamente impossível de ter saúde. Ah, aí uma provocação, em um certo grau. Mas comeu tudo que a nossa ciência da nutrição diz que é adequado. Se o Agni não estava ali, se você não está cooperando com as condições de rotina para aquele Agni estar ali, aquilo dali vai virar lixo metabólico, certo? Então, o resultado da performance metabólica está muito além do que a gente come. Ok? Se uma pessoa que trabalha com nutrição no Ayurveda entende esse ponto, que ela também é a psicóloga da pessoa em um certo grau, e o psicólogo entende que também é o nutricionista dela, se ela entende que ela também é a pessoa que está orientando a rotina dela, se ela não vê a nutrição e a alimentação de uma maneira abrangente, ela só está fazendo uma, vou chamar assim, uma nutrição alopática com verniz ayurvédico. Ela não entendeu o conceito de Agni. E ela está trabalhando, tipo, você tem que comer isso, tem que comer aquilo. No Ayurveda, tudo depende para quem e quando. Certo? Bom, aí, dito isso, antes de responder as perguntas, eu quero falar sobre um aspecto importante. Esse daqui é o ponto do como. Não o que eu como, mas o how, o modo, ok? Esse daqui é, a princípio, tá na minha contagem aqui dentro do item ainda 4, modo. Um outro aspecto que é importante é o quando. Isso, atenção, vai mudar a sua vida para sempre. Quando comer. Certo? Então vamos lá, a parte do cuspidiz, a hora de anotar. Você só deve comer, na perspectiva do Ayurveda, quando a sua refeição anterior foi digerida. Dois pontos. Você se sente leve. Você se sente bem disposto. Anotando. Leve, bem disposto. Você se sente com fome, e não é uma fomezinha, é uma fome que a gente vai chamar no nosso fomômetro, entre 0 a 10, você come do 7 ao 9. Isso tem no livro da Márcia De Luca, Cultura de Bem Viver. Uma informação importante. O quanto de fome você tem que comer? Não é no excesso da tua fome, é no pico. É no momento onde a tua fome está muito intensa, e você está com bom apetite, tua boca está salivando, ok? Não há nenhum arrotozinho com gosto. Você não tem sono. Isso. Ou cansaço. Você se sente feliz. E, se possível, conciliar isso tudo no horário regular onde você normalmente deveria estar comendo na tua rotina. Isso é o aspecto do quando comer. Por quê? Eu vou falar essa parte agora rápido, depois eu acredito que eu consigo voltar a isso. Quando você começa a comer uma coisa que o teu processo digestivo já estava numa fase avançada, né? E você come uma outra coisa, o teu corpo fala assim, e agora? Quem é que eu vou desprezar? Eu não consigo fazer processos fisiológicos tão complexos ao mesmo tempo. Alguém vai ter que ser sacrificado. Ou seja, alguém vai ter que virar toxina. Quem é que vai ser menos problemático de virar toxina? O lado de lá ou o lado de cá? Isso com um corpo saudável.
um corpo já doentio, todo intoxicado, ele vai procurar te deixar mais intoxicado. Que é uma conversa que a gente vai ter melhor quando a gente vai falando mais sobre o conceito de ama, o vilão sagaz. O professor Moriarty, eu chamo ama do professor Moriarty. O Agni é o Sherlock Holmes e o ama é o professor Moriarty. Porque o homem é extremamente ardiloso, inteligente. Ele é extremamente fantástico na capacidade destrutiva dele, certo? Ele não é um vilão bobinho. Mas o ponto fundamental é, se você está com sono e cansado e você for comer, logo em seguida você vai dormir e quando você dorme, o teu processo digestivo tem uma tendência a parar. Se você está sem salivação na boca, você não vai conseguir emudecer a comida. Se você não está com fome o suficiente, quando aquilo chegar no teu estômago, vai pesar. Se você está com arroto ainda de algo com gosto anterior, você está com sinal de que o teu corpo ainda está digerindo matéria e aquilo dali que você estava arrotando ainda vai parar de ser digerido, certo? Então entenda o processo digestivo de uma maneira bastante monotônica. Ela tem início, ela tem meio e ela tem fim. O início é a fase kapha. O meio é a fase pitta. O final é a fase vata, como tudo. Lembra de que essa ordem ela é clássica, certo? Na fase kapha, a gente digere mais o que o Ayurveda chama de rasas madura e amla, que é parcamente traduzido como sabores doce e ácido. Parcamente traduzido. Isso é um outro curso. Isso daí é na parte de nutrição, tá? Eu só estou falando da nutrição dentro da alimentação, que é para vocês terem informação, mas entendendo que eu não estou me propondo aqui explicar isso. Na fase pita, que já saiu do teu estômago e entrou no intestino delgado, ela digere os rasas lavana e catu, que é traduzido parcamente como salgado e picante. Eu não estou escrevendo isso no quadro porque eu não quero que o prana vá para ali, certo? Eu estou passando por essa informação. E na terceira fase, que ela saiu do intestino delgado e foi para o intestino grosso, ele está digerindo os rasas, os princípios de tikta e kashaya, que é amargo e adstringente, certo? Então, a ópera, ela tem o primeiro ato, o segundo ato e o terceiro ato. Se no meio da ópera aparece uma outra ópera, alguma das óperas vai ter que ser aberto mão, porque só existe o maestro, e o maestro é Agni. Então, o maestro ele vai decidir qual ópera ele vai tocar. Só uma não é possível. Certo? Então essa história de comer e estar tá sem fome, mas apareceu, ofereceu alguém um biscoito no trabalho, você pode ter ferrado completamente a tua digestão. Completamente, assim, do tipo, você se ferrou de carteirinha. A chance maior é de você ferrar a digestão do biscoito. Mas pode ser que o teu corpo fale, isso daqui eu quero, deixa aquilo lá de lá. Sabe o criança que só pode brincar com um brinquedo? Na hora que a gente estiver brincando com um brinquedo, a gente tem que cansar daquele brinquedo antes de oferecer um outro brinquedo. Ficou claro esse conceito pedagógico aí? Claríssimo, claríssimo. Quem já teve filho nunca mais vai esquecer dessa lição a partir de hoje. Você vai falar, puta, mas vai dar dois brinquedos, um dos brinquedos e ele não vai terminar, certo? O Agni ele tem que exaurir aquele brinquedo, porque senão aquele brinquedo vira gremlin dentro de você, certo? E ele dá uma boa zoada no teu sistema, ele destrói toda a tua inteligência fisiológica. Gremlin é aquele negócio que quando você molha, ele fica todo diabólico, certo? Sobremesa é algo que é sempre mal visto, então. Não é Ayurveda. A sobremesa é o que é mais kapha. Então a gente põe as coisas mais kaphas no início, as coisas que vão estimular o pitta em seguida, e as coisas que vão estimular o vata em seguida. De uma maneira onde... Quem entrou de kapha, rapidinho. Então quem entrou de kapha, emudeceu o sistema e preparou o intestino delgado para ele projetar as coisas que ele precisa preparar, que ele só começa a produzir a partir de um estímulo de comida. Mas isso não é para digerir a galera que está ali, é o tempo fisiológico do intestino delgado começar a produzir as coisas para quem vem atrás. Enquanto isso, o bolo kapha chegou no intestino grosso e emudeceu aquilo e tirou a vatice de secura e de gases. Certo? Aí veio o segundo bolo, pitta,
E esse bolo pita, ele já não está mais sendo digerido pela saliva e pelas coisas mais cafas. Ele quer chegar no intestino delgado, com um cafa que ligou o intestino delgado para quando ele chegar lá, o intestino delgado está tipo, secretando um monte de sais pancreáticos, biliares, não sei o que e tal. Uma fornalha já está quente. É que nem você põe o quê? Primeiro, vamos pegar um exemplo assim mais da churrascaria. Quando você põe na churrasqueira a linguiça, você está preparando ela para cozinhar a picanha. Entendeu? Não dá para preparar primeiro a picanha e depois a linguiça. Não funciona, ok? Então, o segundo grupo, ele vem com a fornalha já ligada pela galera do CAFA e põe para quebrar no intestino delgado, com o intestino delgado, tipo, mandando ver, tudo pronto. E quando isso chega no intestino grosso, ele é mais ácido, em um certo grau, isso do que o bolo anterior, isso vai fazer com que o intestino delgado ou grosso se expanda, crie mais calor ali. Aí quando vem o terceiro bolo, que é o bolo do Vata, depois eu vou falar um pouco sobre isso, o que você tem é a galera que vem fazendo a faxina e secando o sistema. Joga água ali, passa o pano, não sei o que e tal. Ele tira o excesso de muco que ficou no estômago, ele esfria a temperatura do intestino delgado e ele, quando chega no intestino grosso, ele fala, galera, vamos absorver, porque se não absorver não vai ter graça. Vai tudo sair milho adiante, certo? Então, essas coisas, elas têm uma função fisiológica respeitando nossa estrutura, que é mais cafa no estômago, pita no intestino delgado, vata no intestino grosso, ok? Então, a primeira sessão que eu faço de acompanhamento terapêutico com a pessoa, a não ser que ela esteja com um caso clínico assim, que precise de uma intervenção imediata, isso não acontece com frequência, a pessoa precisa aprender a cuidar do Agni. Primeira sessão, aprender a cuidar do Agni, entender essas coisas. Segunda sessão, a conhecer Vata, Pitta e Kapha, a partir das excretas. Terceira sessão, começar a olhar a mente. Isso leva 3 meses até a pessoa, eu falava para a pessoa o seguinte, você completou o teu primeiro round, que hoje em dia eu chamo de Ayurveda, certo? E aí o que acontece? A pessoa começa a aprender a monitorar sinais fisiológicos importantes. Como é que está a tua fome? Como é que está o teu sono? Como é que está o teu xixi? Como é que está o teu cocô? Como é que está o teu suor? Como é que está a tua menstruação? Como é que tem estado a tua mente? Como é que está a tua TPM? Como é que estão essas coisas? Aquela ficha Ayurveda que eu te mandei, que nem você não sabia responder se o seu suor, ou se não sei isso ou aquilo, agora você já aprendeu a monitorar sinais fisiológicos importantes. Então vamos lá. Quando comer? Primeiro sinal fisiológico importante em termos de alimentação. Tem esses aspectos que eu falei, que é fundamental para a gente ter uma noção de que a gente tem capacidade metabólica para começar a digerir. Quando que a gente sabe que a gente fez uma boa digestão? Porque a gente só deve comer quando a gente fez uma boa digestão, certo? Está isso anotado no parágrafo anterior. Quando é que a gente tem sinais de que a gente fez uma boa digestão? A gente não sentiu sono excessivo. A gente pode ter sentido uma desejo, mas sono, vontade de dormir, a gente não sentiu. Okay? Isso na vida dos cafas é quase um desafio constante. A gente se sentiu leve depois da refeição, disposto a tipo, ir caminhando, né, aquele negócio assim, ai socorro, cadê a muleta? Porque eu preciso levantar da cadeira. Mas certo? Até um pita precisa se sentir leve, que eu gosto de me sentir pesada. Mas não é lerda. Ok? Pesada, mas não lerda. Isso é uma exceção. Cheio, mas não lerda. Você tem que poder levantar e tipo, ir andando sem problema. Mas o pita tem essa característica diferenciada, que ele precisa se sentir mais pesado do que os outros, mas não é. Ninguém deve se sentir lerdo depois de comer. Não deve se sentir com o gosto da comida voltando muito tempo na boca. Esse é sinal de indigestão. Aquilo dali, teu corpo não está sabendo digerir, teu corpo fica mostrando, isso daqui não está sabendo digerir, toma cuidado. Pode ser água de coco, mas não está sabendo digerir aquilo, certo? E aí as suas... especificidade, né? Sua. Oi? Aí é uma especificidade. Isso, aí isso vai estar nas incompatibilidades, assim. Isso está sendo um veneno no teu sistema. Pode ser água de coco, lembra disso, assim. Não é uma coisa tóxica em si, mas o teu corpo não está metabolizando aquilo, aquilo está virando alma em você. As suas excretas estão funcionando bem, você está evacuando todo dia,
O Agni, ele é responsável pelo movimento das excretas também. E você não encontra nenhuma material reconhecível nas suas excretas. Isso inclui desde alface, ou milho, ou o que for. As suas excretas, elas estão unidos venceremos. Elas, quando caem na água, elas não se esfacelam. Elas não têm nenhum cheiro ofensivo. Elas têm um cheiro assim do tipo cocô de vaca, num certo sentido, entendeu? Qual é o ponto da coisa? E elas não têm nenhuma coloração diferente de um amarronzadinho, nem muito branca e nem muito escura. É claro que se a pessoa toma muito açaí, isso muda e tal. E também ela não gruda no vaso, ela não suja o vaso. E aí, se vocês querem saber se vocês estão tendo uma digestão perfeita, você não precisa se limpar no final da evacuação porque não sujou. Então, sempre que você for ao banheiro e não precisar se limpar no sentido de que assim você ou usou o chuveirinho ou passou papel ou qualquer coisa assim e não estava sujo, você fala: é, Samagni! Isso é o que comi foi isso. Não, não é isso. Porque você pode depois, no outro dia, ter que comer uma outra coisa. Você só sabe que você fez o movimento perfeito. Certo. Mas não que esse movimento perfeito não vai se repetir no tempo. Não, sujar não é posicionamento, não? Se você... Não. Se você está com um metabolismo bom, aquelas fezes saem de você perfeitas. Movimento, duplo carpado e tal, e pum! Foi! Nenhum incômodo. Quando você evacua, você está com alguma sensação de secura, ou dor, ou queimação. A evacuação tem que ser prazerosa. A micção tem que ser prazerosa. Então, na primeira sessão, eu apresento para as pessoas o conceito de Agni. É o que a gente está fazendo aqui. A segunda sessão, ela já foi avisada de que ela tem que observar das excretas. E, nesse sentido, em algum grau, a menstruação também é uma excreta. Tem que observar como é que está. Fezes, urina, suor e menstruação. E se a pessoa estiver amamentando, tudo aquilo que sai do teu corpo, definição de excretas, tudo aquilo que precisa sair do seu corpo no devido tempo, e se não sai no devido tempo, vira material tóxico. E a fina ou a boia? Teoricamente, se ela tiver uma propensão a boiar, melhor. Mas a de pita dificilmente vai boiar, a não ser que esteja comendo muito ghee. E se tiver gás, não é bom. Se tiver borbulhinha, se tiver muco. Aí, a Ayurveda Mais Saúde 1, que eu falo bastante de Agni, falo de excretas. Eu tenho vários materiais. Esse material das excretas, em termos clínicos da pessoa se observar, é você ir no laboratório todo dia. Brownstone, que nada. A ideia é você olhar o teu funcionamento fisiológico de Vata, Pitta e Kapha a partir das excretas. Então, as excretas, quando você está mais vateado, ficam de uma forma. Quando você está mais empitrecido, fica de outra forma. Duas cores. Quando fica com duas cores, você tem que aprender a falar: essa parte está assim, essa parte está assado. Ok? Aí, a gente consegue ter uma performance muito grande em relação à nossa fisiologia, olhando Vata, Pitta e Kapha. Certo? Antes de você pensar assim: ah, Vata é ansiedade, não sei o que e tal, eu apresento às pessoas o Vata, Pitta e Kapha em termos fisiológicos. Se eles fisiologicamente estão bem, em termos psicológicos você não precisa se preocupar. Porque Vata vai ser criatividade, Pitta vai ser determinação e Kapha vai ser afetividade. Essas coisas só se deturpam quando o teu processo metabólico saiu de linha. Você só ficou ansiosa porque o teu Agni ficou Vishama. Você só ficou puto da vida porque o teu Agni está Tikshna. Você só ficou melodramática porque o teu Agni está Manga. Esse é um conceito importante que tem que ficar claro. Vata, Pitta e Kapha agravam e se transformam em doshas e atuam sobre a sua mente antes de gerarem toxina. Então, se você é uma pessoa que pratica bastante yoga e está bastante centrado, o primeiro movimento de intoxicação de Vata, Pitta e Kapha é na sua mente. Ela perturba o estado sático da tua mente, porque é mais sutil. Depois disso, ela influencia o Agni. E aí você começa a gerar toxina. Mas a principal toxina que no Ayurveda mais yógico a gente observa é: como é que está a minha mente? Minha mente, ela, a cada instante, ela está influenciando o meu Agni.